você aí, vem assistir o Kleber Show na TV Catuaí. Ei, você aí, vem assistir o Kleber Show na TV Catuaí. Vamos cantar, vamos ouvir, assistindo o Kleber Show na TV Catuaí. Vamos cantar, vamos sorrir, assistindo o Kleber Show na TV Catuaí. Ei, você aí, vem assistir o Kleber Show na TV Catuaí. Ei, você aí, vem assistir o Kleber Show na TV Catuaí. Vamos cantar, vamos sorrir, assistir o Kleber Show na TV Catuaí. Oi, boa tarde! Você aí, vem assistir o Kleber Show na TV Catuaí. Ok, muito obrigado, obrigado. Alô, galera, boa tarde! Tudo bem com vocês? Eu quero trazer ao palco uma pessoa que é a responsável pela a existência do programa Kleber Show. Essa pessoa, ela é uma pessoa que nasceu aqui nessa região, ela é uma pessoa que foi criada nessa região, mas viajou muito, foi embora de Manhuaçu, morou em São Paulo, no Rio de Janeiro, no interior do estado do Rio, morou em Barra Mansa, Niterói, Petrópolis, Teresópolis, já percorreu o chão. Mas, de repente, este homem casou-se e constituiu uma família. E ele tem um carinho muito especial pela terra de Manhuaçu. Ele adora essa cidade e tudo que ele construiu lá, do lado financeiro, seus imóveis do estado do Rio de Janeiro, ele resolveu vender todinho e investir aqui nessa terra que ele tanto ama. Este homem gosta dessa região, ele gosta dessa terra, fez amizades, ele fez uma amizade muito grande com a família Magalhães, essa família de destaque em nossa região aqui, que implantou o sistema de comunicação Catuaí. Eu estou falando, e o auditório vai receber neste momento com entusiasmo, com aplausos, com muito carinho, o dono do programa Kleber Show, que agora tem o seu nome. Jonas Emerick, vamos aplaudindo aí, Jonas Emerick. Jonas Show! Oi! Jonas Emerick, muito obrigado, estou de volta aqui para a reestreia do programa. Antes de você falar qualquer coisa, eu quero dizer para você, telespectador, que o programa hoje vai estar cheio de atrações, não é isso, Jonas? Olha, nasceu nessa região aqui também um cientista, e este cientista conseguiu penetrar no auditório, lá, aliás, no auditório não, nos bastidores do programa do Gugu Liberato, e conseguiu extrair uma célula do Rodolfo, aquele da dupla Rodolfo e ET. Ele foi no ET também, extraiu uma célula do ET e conseguiu trazer para o seu laboratório e fez a perfeita clonagem de Rodolfo e ET. Pois essa dupla estará no nosso programa de hoje, não é isso, Jonas? Os verdadeiros sósias de Rodolfo e ET no nosso programa. Eles vão bater papo com a gente, eles vão cantar. E agora eu passo o microfone também para o Jonas, que vai dar a sua mensagem e dizer de algo mais que vai acontecer no programa. Jonas. Ô, Kleber, é um prazer, uma honra muito grande ter novamente você com a gente. E a gente com esse programa que não pode parar. Me deixa tão feliz, muito honrado por ter você de volta participando com a gente, porém, vamos mudar o nome do programa, mas exato, você vai estar com a gente aí. Hoje aqui no cenário não tem nem nome, eu já disse aí para o telespectador que nós vamos mudar o nome do programa. Correto, então eu estou muito feliz pela sua presença, também um cenário novo, vai falando aí, produtora nova, a produtora de primeiro mundo, veio do Rio de Janeiro para produzir nosso programa, então nosso programa vai passar, então um programa agora de primeiro mundo, hein? De sim, cidade grande. Eu também estou bem bonitinho agora, né? Isso aí, a dupla que está chegando aqui, aí para nós, hein? Esse aqui é o microfone do Rodolfo. Eu prometi, Zoquira, eu prometi para o auditório, para você de casa, que nós íamos trazer aqui no palco os verdadeiros
sósias de Rodolfo e ET. Eu pergunto pro auditório, aliás, o auditório está assim inflamado, porque eles viram, né, o empresário passando com o Rodolfo e com o ET aqui, eles foram colocados nos bastidores lá dentro, estão trancados num quarto, num camarim especial, porque os calouros estão ansiosos, querendo chegar perto do ET, querendo chegar perto do Rodolfo. E eu pergunto pro auditório, vocês querem conhecer a dupla Rodolfo e ET? É. Vamos aquecendo aí os motores, porque o auditório agora vai aplaudir a dupla mais querida do Brasil. O Jones está ali para recepcionar a dupla Rodolfo e ET. Microfone aí para ele, Jones. Rodolfo, por gentileza, os aplausos de vocês para Rodolfo. Prepara a busanfa. Sejam bem-vindos. Chamando o bigulinho. Ordinária. Segura a calcinha. Ordinária. E também a cueca. Tudo bem. Eu vou mostrar pra aí, você. Bota o som aí um pouquinho que eu vou bater um papinho aqui com eles. Vocês vão cantar também, não é isso? Cantamos. Agora você. Fala com o seu. O microfone é seu, tá? Pode ficar à vontade. Tá ligado aqui, moço? Tá ligado, tá ligado. Nós vamos cantar daqui a pouco, né, moço? Olha que de gente bonita. Eu pediria ao Rodolfo, por gentileza, você falasse com o microfone bem, direcionado. Assim, bem pertinho aqui. Isso, então tá bom. Pois é, nós vamos cantar. Olha que de gente, Tê. Olha lá. Meu Deus. Tem muita gente aí, Tê. Tá vendo? Nós temos uma televisão. Ali na televisão. Deixa eu colocar o microfone aqui pro ET, né? Pois é. Agora, deixa eu ver aqui. Ele é levinho, né? Esse... Ah, o ET é levinho, rapaz. Pois é. Nós estamos aqui, nós temos pra cantar. Ô, moço, que hora que nós vamos cantar? Esse aqui é o Gugu ou o Silvio Santos? Sim. Santos? Estou imitando o Silvio Santos aqui. Pois é. É, porque nós temos um negócio de um cascalho aí. Pode puxar, porque é ele que faz o pagamento, né? Aliás, antes, vocês vão cantar aqui no programa, não é isso? Vamos. Mas antes da apresentação de vocês cantando, eu vou fazer uma pergunta. Vocês já fazem shows. Eu estava dizendo. Isso, vem pra cá, esse negócio. Como é que eu fico de frente, vem cá. Fica ali ao lado dele. Isso. Aliás, chega os três pra cá, todos, vem pra cá, Jonas, vem pra cá, todo mundo. É o seguinte, vocês já estão fazendo shows em festa de aniversário, não é isso? Por exemplo, comício também, se um político quiser contratar vocês, vocês estão aí. Nós temos telefone de contato. Telefone de contato. Tá dando pra ouvir a voz do Rodolfo aí? Alô? Isso, assim, Rodolfo. Nós temos telefone de contato, 033-343-1214. O nosso empresário é o Cláudio. Cláudio. É, e quer repetir o telefone, por favor? 033-343-1214. Qualquer tipo de festa. Qual a cidade que é? É Alto Jequitibá. É onde você falou, quando perguntaram para você de onde você é, você disse que é de onde? Do Arto, né? Arto Jequitibá. Arto Jequitibá, sim. Né? Ô, Rodolfo, agora vamos ao verdadeiro nome, né? Para quem está em casa saber o seu nome. A gente chama de Rodolfo. Eu anunciei aqui dizendo que foi um cientista que extraiu a célula do verdadeiro Rodolfo, né? Do autêntico, e clonou, fez a clonagem do Rodolfo. Foi lá no ET, extraiu uma célula e construiu esse ET aí, né? Isso, o cocô. Agora você... É o quê, o cocô? É o cocô, meu trocinho, meu bichinho virtual. É o seu trocinho? Meu seu trocinho. Cocô? É, meu cocô. Escuta, vamos aplaudindo aí essa dupla maravilhosa. Aqui, nós já falamos bastante, que tal vocês cantarem um pouquinho? Vamos cantar? Mas espera aí, você, o seu verdadeiro nome é? Cláudio. Cláudio, você? Não, o microfone é seu. Aí, ó, aqui, o microfone é esse. Cleone, ele fala mesmo, né? Aqui, é o seguinte, nós vamos ausentar do palco e deixar os dois cantando aí, porque eles vão dançar à vontade. Ok, o espaço é de vocês, deixa eu te dar esse microfone aqui, porque esse aqui é o cabo maior. Vamos lá, a dupla, Rodolfo e ET, no programa Kleber Show, hoje, programa Jonas Show. Prepara a busanfa. Ordinária. Põe a mão no bigulinho. Ordinária. Segura a calcinha. Ordinária. E também a cueca. Tudo bem. Eu vou mostrar pra você como se dança pra valer. Não é bundinha nem garrafa, é a dança do ET. Pegue seu amiguinho e chame ele de trocinho. Empurra, puxa pra lá e pra cá, segurando pelo bigulinho. Mão na cabeça, nariz pra frente, olho vesgo e boca ascendente. Mão na cabeça, nariz pra frente, olho vesgo e boca ascendente. O lelê, o lalala, é a dança do ET que veio abalar. O lelê, o lalala, é a dança do ET que veio abalar.
dente. Tá tudo abalado. O que que tá? O meu bigolinho. De quem tá dançando? Eu já dancei, segurei o tchaco, mas agora é diferente. Essa dança é de outro planeta e te deixa muito mais contente. Tem loira e morena que dança toda prosa, mas a bunda do ET é mais bonita e muito mais gostosa. Mão na cabeça, nariz pra frente, olho vesgo e boca ascendente. Mão na cabeça, nariz pra frente, olho vesgo e boca ascendente. Aplausos de vocês para a dupla Rodolfo e ET. Agora vamos saber mais detalhes, né? Quer dizer que o que que ele é? Seu cocô? Seu cocô, meu trocinho, bichinho virtual. Deixa eu ver se esse microfone já fala. Fala assim, né? Tá falando direitinho, tá? É, vem cá, você me aparece aqui no programa com essa logomarca do SBT, né? Você está aqui na TV que atua aí, rapaz. Pois é, mas nós somos importantes, você sabia, né, moço? Ah, quer dizer que a dupla hoje, não importa mais o canal de televisão, se é o SBT, se é Globo. É Globo. Quer dizer que são artistas já famosos de fama internacional que vai em todos os canais de televisão. Nós viemos aqui porque o Cascalho foi bom. Cascalho? O Silvio Santos. Aqui. Ele quer dizer que faturou um cachê bom aí do Silvio Santos. O Silvio Santos não, do Jonas, né? Jonas. Ele tá pagando melhor que o Silvio Santos? Paga melhor, moço. Paga melhor. Ele está pagando bem. Mas, gente. É, para você que está assistindo aí essa dupla maravilhosa, agora eu não vou chamá-lo de Rodolfo. Qual é o seu nome? Cláudio. Cláudio. E ele? Cleone. Cleópatra? Cleone. Ah, Cleone. Porque eu falei Cleópatra? Que negócio é esse aí? É Cleone. Cleone. É, vocês já se conhecem há muito tempo ou depois que foram fabricados lá no laboratório mesmo, começaram a... A gente conhece há muito tempo. Muito tempo. Manda um close no perfil dele aqui, vai lá. Não, aqui assim, isso aí, vai. Não, olha pra mim. Isso, aí o close. Agora vamos dar um close aqui no Rodolfo, Aí o Rodolfo. Agora, Rodolfo, vamos fazer o seguinte. Eu convidaria vocês dois para permanecer aqui no programa mais algum instante, porque daqui a pouquinho nós vamos pedir para vocês cantarem outra música, certo? Porque agora eu vou convidar o corpo de jurados a aproveitar aqui a presença de vocês dois aqui para chamar mais uma vez os nossos comerciais, e a gente volta já e vocês vão cantar mais uma, tá ok? Tudo então, bem. Auditório, os aplausos de vocês para a dupla Rodolfo e ET, e vamos aos nossos comerciais, a gente volta já, ok? Kleber Show, auditório maravilhoso, muito obrigado. E agora, nós vamos apresentar para vocês o nosso querido e simpático corpo de jurados. Começando aqui da ponta, vou começar aqui com a representante comercial aqui, a nossa amiga, o auditório vai aplaudir nesse momento, a nossa querida Carolina. Vamos aplaudindo aí, Carolina. E o segundo corpo de jurados é com Jonas Henrique. Sim, gostaria de apresentar o nosso colega de trabalho, José Walter. José Walter, os aplausos de vocês para José Walter. Representando aí a loja Edmóveis. E agora a nossa convidada especial, dando aquele brilho especial no nosso programa, aquela comunicação, aquele visual bonito, a nossa querida Thelma Emerick. Thelminha, muito obrigado, Thelminha, sua presença. Seja bem-vinda ao nosso programa, ok? Vamos prosseguir chamando o homem que entende de música, Pedro Paulo. Boa tarde, Pedro Paulo. Boa tarde, Pedro Paulo, tecladista, maestro. E agora vem quem, Jonas? É ele. Quem é? É o Gaturama. Boa tarde, Gaturama. Imita, é o que imita o Pedro de Lara. É o sósia do Pedro de Lara. Gaturama, seja... Mostra o cabelinho, faz favor, fica em pé, mostra o cabelo. Deixa eu ver o cabelo do Gaturama. É o sósia do Pedro de Lara, gente. Ok, Gaturama é daqui da região mesmo, né? Agora, não colocaram o nome ali, né? Não colocaram, mas ela está aqui
também representando o catálogo de vendas. O auditório vai aplaudir a nossa querida e simpática Érica. Vamos aplaudir aí a nossa querida Érica. Seja bem-vinda ao nosso programa, ok, Érica? É a nossa nova patrocinadora, né? Seja bem-vindo. Fique à vontade. É uma nova anunciante aqui dentro do programa, ex-programa Kleber Show. Hoje o programa Jonas Show pela sua TV Catuaí. E vamos prosseguindo com o nosso programa, chamando a primeira atração de hoje, para que possamos dar início ao nosso quadro de calouros. A primeira pessoa vai entrar cantando como atração especial, porque ela foi uma das finalistas do tempo antigo. Então hoje ela entra como convidada especial. E acompanhada, formando assim uma dupla, né? Ivanete e Luciano. Os aplausos de vocês para Ivanete e Luciano. Ok? Ivanete e Luciano. A felicidade não me acompanhar. Adeus, Paulistinha, o meu coração. Lá pro meu sertão eu quero voltar. Feiras madrugadas, anda passarada, fazendo alvorada, começa a cantar com satisfação. Arrei o burrão, cortando estradão, saio a galopar e vou escutando o gado berrando, sabia cantando no Jequitibá. Por Nossa Senhora, eu ser tão querido, e vou arrependido por ter te deixado essa nova vida aqui da cidade. De tanta saudade eu tenho chorado. Aqui tem alguém, diz que me quer bem, mas não me convém. Eu tenho pensado, eu fico com pena, mas essa morena não sabe o sistema que eu fui criado. Tô aqui cantando, de longe escutando, alguém tá chorando com o rádio ligado. Regato que corta as campinas. Aos domingos eu ia passear de canoa, as lindas lagoas de água cristalina. E doce lembrança daquela festança onde tinha dança de lindas meninas. Eu vivo hoje em dia sem ter alegria. O mundo judia, mas também ensina. Estou contrariado, mas não derrotado. Eu sou bem guiado pelas mãos divinas. Já telegrafei, mas já me cansei de tanto sofrer. Esta madrugada parei de partir a terra querida que me viu nascer. Já ouço sonhando, o galo cantando, o iambu piando no escurecer. A lua prateada clareando as estradas, a relva molhada vejo anoitecer. Eu preciso ir pra ver tudo ali, fui lá que nasci, lá quero morrer. Obrigado. Olha aí, Rosa. Ei! Mais aplausos, mais aplausos. Eu estou com saudade desse povo de Maiuaçu, mas o auditório está muito fraco, muito frio. Mais aplausos para a dupla. Isso. Agora deixa eu perguntar para vocês aqui, espera aí. São irmãos? Pode falar, o microfone é seu. Marido e mulher. Ah, marido e mulher. Já cantam há muito tempo? Não. Há muito tempo? Não. Quer dizer, você foi a finalista aqui num dos primeiros programas, programa Kleber Show, isso? O seu marido, naquela ocasião, ele já cantava com você ou não? Também não. O auditório gostou do casal? O auditório gostou? É. Vocês querem mais? Fica para o próximo programa, tá? Porque temos muitas atrações aí. Como é que é o seu nome mesmo? Ivanete. E ele? Luciano. É a dupla Ivanete e Luciano, né?
Olha, volte sempre ao programa. Mais aplausos. Muito obrigado, Luciano. Muito obrigado. Obrigado, Ivanete. Tchau, obrigado. Pode dar o microfone para o Jonas, porque agora vem o primeiro candidato ao trono dos calouros. O trono dos calouros é o seguinte. Jonas, no meu tempo tinha um sapo, né? Tinha buzina. Se a pessoa fosse buzinada, ela levava o sapo para casa. Como é que está hoje? Como é que funciona? No momento, não estão sem o sapo. Sem o sapo. Quer dizer que hoje não leva o sapo para casa? Não leva o sapo. Jonas, e se a pessoa desafina, como é que está o regulamento aí? A banda para de tocar? O professor lá dá o sinal, a gente abraça o calouro, fala para ele voltar e sair. Quer dizer que é uma maneira simpática. Abraça, diz muito obrigado e tal, mas não deu, né? Não tem aquela buzina para assustar o calouro, não. Né? O professor Pedro Paulo dá o sinal da tesoura, sim. A gente vem e dá um abraço. A gente dá uma tesourada na pessoa. E o primeiro calouro na tarde de hoje, quem é, Jonas? Vem aí ao palco, Gislaura. Gislaura, por gentileza, Gislaura, os aplausos de vocês para a primeira candidata no programa Jonas Show. Na tarde de hoje, aqui pela sua TV Catuaí. Terminando tudo entre eu e ela, e disse que encontrou outra pessoa. Ela jogou os meus sonhos todos pela janela e me pediu pra entender, encarar numa boa. Como se o meu coração fosse feito de aço, podia esquecer os beijos e abraços, e pra machucar ainda brigou comigo. Me disse em poucas palavras, por favor entenda, o seu nome vai ficar na minha agenda, na página de amigo. Como é que eu posso ser amigo de alguém que eu tanto amei? Se ainda existe aqui comigo tudo dela e eu não sei. Não sei o que eu vou fazer pra continuar a minha vida assim. Se o amor que morreu dentro dela ainda vive em mim. Aplausos para a nossa candidata. Mais aplausos. Passou pela buzina. Agora nós vamos à opinião do júri. Eu vou começar com o Pedro Paulo, que vai dar o seu parecer, porque é o seguinte, minha querida. Você, no meio da música, você deu uma tropeçada, mas quem entende de música mesmo é o Paulo, é o Pedro Paulo, o tecladista, o maestro, que vai falar alguma coisa, vai tecer comentários a seu respeito. A sua nota para ela, a nota agora, Jonas, é de 5 a 10, é isso? De 5 a 10, e o seu comentário, Pedro Paulo. Muito boa tarde a todos. Aliás, boa tarde, é a primeira vez que a gente está falando no microfone aqui hoje. Né? Quero cumprimentar também a equipe de filmagem do Rio de Janeiro, isso, que hoje está aqui com a gente. Parabéns, estamos satisfeitos aí com a iluminação e a filmagem até o momento. Gislaura, você cantou, já iniciou o novo programa... Muito bem, nós estamos bons de calouros. É de calouros igual a você que a gente está precisando aqui. Viu? Parabéns, minha nota é 7. 7. Pedro Paulo, na metade da música ela deu um pequeno tropeção. Um deslize na segunda parte da música, é uma música difícil. Esse tropeção se chama de deslize, não é isso? Deslize. Um pequeno deslize. Isso. Mas ela tem futuro. Ela tem futuro. Então a nota é? Nota é 7. 7. Como Jonas, incentivo. Hoje quem é que soma as notas aí? Quem? Quem soma é a Carolina. A Carolina. Agora eu gostaria de registrar a presença também do cabeleireiro, o Samir. Agradecer, porque agora a presença e também o salão dele presente, fazendo a nossa maquiagem. Né? É o Samir do salão. Salão Unissex Vênus. Salão Unissex Vênus, fica igual a rua, Jonas. O Jonas vai ler o nome do salão, a rua, né? É rua? Tá sem óculos. A rua não dá pra eu ler, não. Ok, daqui a pouco a gente chama o maquiador aqui, o Samir,
que eu brinquei com o Samir assim, ô Samir, daria para você me rejuvenescer pelo menos mais uns 50 anos? Ele falou, se você tivesse falado mais cedo, eu ia fazer você voltar com aquela pelinha de neném. Mas está muito em cima da hora, né? Mas fala, Jonas. Eu gostaria de falar com você que a letra é muito pequenininha e a nossa idade não permite mais ler o endereço. Senhor, mas o Samir, não é um problema. O Samir é muito conhecido. Falou no cabeleireiro Samir. Salão Unissex Vênus. Vênus. Samir. É só falar com o nosso maquiador agora. Samir. Mas ok. Agora vamos a mais um comentário. Agora é de quem, Jonas? Eu vou ao... A Thelma. Boa, Thelma. É um prazer falar com a Thelma. Ei, Thelminha, toda bonitinha também, hein? Boa tarde. Arrumou o cabelinho, fez a maquiagem. É isso aí, com a Márcia do Salão Ideal. Um beijo aí pra Márcia. E daqui a pouco eu vou falar o endereço do salão, que agora eu esqueci, mas daqui a pouco eu falo, tá bom? Eu queria desejar, assim, boas-vindas ao Tio Kleber, que se tiver a fim de voltar, vale a pena, vai ser bom. E eu queria parabenizar... Thelma, antes de você dar a nota... da sobrinha? Sim. Antes de você dar a nota, eu quero até dizer para você, você está dizendo boas-vindas ao tio Kleber. Hoje uma pessoa telefonava lá para o 1339 querendo patrocinar o programa Kleber Show, hoje o programa Jonas Emerick Show. Aí essa pessoa, quando eu disse para ela assim, olha, chega mais cedo lá no programa, procura a Thelma. Ela falou assim, ah, a Thelma é muito simpática. Aí eu falei assim, mas você já conhece a Thelma? Ela falou, não, pessoalmente não, mas pela televisão ela vende uma imagem muito simpática. Obrigada. E você realmente é bonita, obrigada, é simpática, vende essa imagem positiva. É porque eu vivo rindo, né? Então, bem, pra gente. É o seguinte, queria também parabenizar a equipe de filmagem que tá dando show, parabéns. Espero que continue com a gente. Também a equipe que fez esse novo cenário tá muito bom e quem sabe pode até melhorar para arrasar mais ainda no programa, né? Kleber Show ou Jonas Show. Você decide, é Jonas, né? Emerick Show. É da família, né? Estamos em casa. Família em show. É isso aí. Família show. Afinal, tô no meio também, desde o começo, né? Sou a... Como é que eu digo? Veterana. Yeah. Ai, fugiu o nome. Tá bom, eu sou a mais velhinha aqui do júri. É isso aí. Então, minha nota para ela é 8. Ah, você é a mascote do programa, né? É a mascote. Beleza. Mascote do programa. E qual a nota para a candidata? Nota 8 para a Laura. Vale okay. a pena voltar, tá bom? Parabéns. Nota boa, hein? Nota 8. Agora quem vai dar a nota é o nosso amigo José Walter, que está representando as lojas Edmóveis. Edmóveis. José Walter, boa tarde. Boa tarde, Kleber. Boa tarde, Jonas. Vocês estão de parabéns porque estamos iniciando o programa, né? Reiniciando o programa com muita autenticidade. Isso é muito importante para a nossa região. E também quero mandar um abraço para Betânia, o Edilson e toda a equipe do Grupo Edmóveis que estão nos assistindo nesse momento. Tá certo? Sim. E também agora minha nota pela caloura é nota 8. Nota 8, ok. Agora, já que ela está somando, ela não vai dar nota não, né, Jonas? Não, deixa a Carolina por último. Vamos voltar lá no Pedro de Lara, passando o microfone. Aliás, Pedro de Lara, não, o nome Gaturama. Dele? Gaturama? É, o Gaturama. Gaturama, por favor, fica em pé e mostra esse cabelo. Mostra que você parece mesmo com o Pedro de Lara. Fica de lado aí, por favor. Balança a cabeça, é. Parece ou não parece? Esse não sobe na mesa não, né? Aqui, deixa eu fazer uma brincadeira com o pessoal do Rio de Janeiro. Eu vou fazer uma brincadeira, tem programa, né? Você não vê no programa do Faustão, mostra as câmeras, né? É, no programa do Ratinho, bagunça, gureto, me mostra esse cidadão aqui, eu quero mostrar você, mas você tem que ir virando a sua câmera para lá, porque aqui é lá que vai mostrar você, mostra, isso, focaliza ele aqui agora, ele, agora você vira para cá, eu quero, isso, os aplausos de vocês para o cameraman de uma empresa do Rio de Janeiro, a produtora que está aqui filmando o nosso programa. Agora você me faz uma gentileza, mostra aquele que é o diretor de BT, aqui tá para você dar um close nele, hein? Com aquela simpatia sorrindo, isso, os aplausos para esse aí que é o diretor de BT, vamos aplaudindo. É o Fábulo. Agora me faz a gentileza de mostrar o nosso DJ, o sonoplasta, que é o diretor da casa aqui, do Cine Dance Show, aliás, está a dupla ali, é o Guilherme e o Gilson, os aplausos de vocês para a dupla Guilherme e Gilson. Agora você vai me fazer a gentileza de mostrar aquele ali, ó. Você vai falar o nome para mim, como é o nome daquele ali, hein? É, Daniel. Daniel, esse aí é o Daniel, os aplausos vocês para o Daniel. Agora, Daniel, mostra esse aqui, ó. Você, Daniel, focaliza esse ali. Qual o nome desse outro aqui embaixo? É, esse da testa grande. Nem. Ok. Gente, os nossos aplausos para a equipe do Rio de Janeiro, que está filmando aqui o programa Jonas Emerick Show. Pois eu não, quero Jonas. Aproveitar a oportunidade, dar boas-vindas a vocês e que fiquem com a gente para sempre, né? E também aproveitar a oportunidade de agradecer a presença do Valtinho.
Que está Valtinho, nosso tecladista, o homem que acompanha os calouros. Sempre com boa vontade de acompanhar a gente aí. Seja bem-vindo, Valtinho. Muito obrigado, Valtinho. Agora vamos no nosso Gaturano. O seu comentário, Pedro de Lara, e a sua nota. Boa tarde a todos que estão nos ouvindo em casa. Boa tarde para todo esse público que estão aqui sempre conosco. A minha nota para ela é 5. Nota 5? Nota 5. Pedro de Lara é seguro, mas é miserável mesmo. Essa é a nota mínima, que é de 5 a 10. É. Você não gostou da candidata? Eu ia dar 0, mas vou dar 5. É nota 5? Muito boa a nota. É boa candidata, né? Então vamos agora a Érica. Ô, Érica, é Érica mesmo o seu nome, é isso? Érica. Ô, Érica, você está estreando hoje no nosso programa. É você, quando eu dizia que uma pessoa me telefonou dizendo que a Thelma era muito simpática, é você. Quer dizer, você não conhecia a Thelma pessoalmente, não, né? Não, não conheci. Está conhecendo hoje. E você vê o nosso programa como uma nova patrocinadora, né? Está divulgando aqui o seu trabalho. Você tem vários cargos dentro dessa empresa. A empresa se chama Hiroshima, não é isso? Hiroshima, inclusive, vamos abrir o microfone aí para a Érica. Ô, Érica, você está até usando a camisa da Hiroshima, não é isso? Vamos dar um close naquele nome lá, olha. Hiroshima é uma empresa que faz o trabalho de vendas de casa em casa através de revendedoras, não é isso? Isso. Você, por gentileza, mostra para a gente a revista. A revista com o nome Hiroshima, não é isso? Hiroshima. Hiroshima. Você trabalha com o quê? Roupas em geral? Roupas, bijuterias. Bijuterias. Utilidades domésticas. Calçados, né? Calçados, bolsas. É um sistema de marketing direto ao consumidor, não é isso? Isso. A pessoa escolhe na revista, tem bons preços e tem o conforto de receber a mercadoria em casa, não é isso? É, tem um conforto. Agora você trouxe bastante brindes para a gente sortear aqui para o auditório, não é isso? Trouxe. E bastante revistas, né? As moças e as senhoras que ganharam essas revistas, elas já podem passar a partir de hoje ser revendedoras da Hiroshima, não é isso? Pode. Exato. Então, atenção ao auditório. Nós vamos sortear daqui a pouquinho alguns prêmios da Hiroshima e a gente volta a falar com você, ok, Érica? Agora a sua nota para a candidata. Minha nota é 8. 8! Nota 8. Agora vamos voltar o microfone para... Vamos lá na Carolina. Ô, Érica, vai passando o microfone para cada um aí. Só o total, não é isso? Ela dá a nota e a Carolina e também dá a nota. Carolina, qual a sua nota para a candidata? Primeiro lugar, boa tarde, né? Boa tarde. Boa tarde a todos que estão nos assistindo. Boa tarde a esse corpo de jurados maravilhosos, né? Boa tarde para o auditório, né? São pessoas que estão aqui nos acompanhando, assistindo o programa. E eu não posso deixar de falar, né, que também nós estamos aqui com a Quarta Bel do Brasil, que ainda temos algumas vagas, tá bom? E a nota da... Da candidata? A nota da candidata, da Gislaura, é 8. 8? Agora você dá para mim o total que a Gislaura conseguiu, porque ela vai sentar no trono aqui até chegar um candidato. Que ou ela continua no trono ou cede o trono para alguém. Qual o total que ela conseguiu? O total que ela conseguiu é 44, tá de parabéns e merece 44 pontos. Os aplausos de vocês para a candidata. O Zé Davi já vai preparar um trono ali para você, que vai sentar em frente à roda, né? A roda da fortuna, a roda da sorte. E agora entra mais um candidato ao trono dos calouros. Os aplausos para José Luiz. Boa tarde, auditório, que tá bonito hoje, nessa segunda-feira. Nunca teve cheio assim, hein? E boa tarde aos senhores jurados também. Boa tarde ao Valtinho do teclado, que vem belejando com esses calouros que tem muito de cabeça dura ainda. Vamos dizer Zezé de Camargo, Luciano, pão de mel. Meu bem querer, vem meu céu, meu pão de mel.
esse amor marcou demais. Ai, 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 esse amor ficou em mim. Ai, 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 esse amor não vai ter fim. O júri observando a interpretação do cantor, do calouro José Luiz. Programa Jonas Emerick Show pela sua TV Catuaí. Vamos aplaudindo aí o nosso candidato. A chama que alimenta o fogo da paixão, chuva que molhou meu coração. Sou tão dependente de você. Vem meu céu, meu pão de mel, meu bem querer. Aplausos para o candidato que conseguiu passar pela campainha, passou pela buzina. E nós vamos à opinião do júri. Ai, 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 esse amor não vai ter fim. Esse amor não vai ter fim. Aplausos, aplausos, aplausos para o candidato. Não vai. Vamos rapidinho, lá vamos ao comentário do júri, passou pela buzina. Muito obrigado. Agora, antes do comentário, não, vamos direto aos comentários. Pedro Paulo, como sempre é você, a sua nota para o candidato. Zé Luiz, né? Parabéns, você já é conhecido nosso aqui, está cada dia melhorando mais, porém, hoje a minha nota é 6. 6. Como incentivo. Agora o candidato ao lado. Eu vou a Carolina. Carolina vai dar a nota para ele e já quer entregar também um presente para ele, né, Carolina? A minha nota do José Luiz é 8 e é para ele passar aqui depois, né, e pegar uma colônia da Lavarene. Olha, José Luiz, ganhou a colônia e a nota é 8, né? José Walter, a sua nota para o candidato. Ô, Kleber, a minha nota para o José Luiz é a nota 7. Que eu já considero ele já uma atração especial, né? Porque ele já tem tá cantado conosco muito aqui, constante, né? Nota 7 para ele. Nota 7. Tá bom? Eu vou até a Thelma, mas antes de ir a Thelma, eu quero registrar aqui esse lindo painel, esse cenário lindo que nós estamos aqui. O cenário do nosso foi de um hoje. Artista plástico, que é a pessoa de Ronaldo, o pintor. Agora, Jonas, ele é cenógrafo, ele faz cenários. Sim. Mas é também um profissional de parede, é pintor, ele pinta edifícios, pinta paredes. E aí, de repente, alguém quer dar preferência para esse artista. Para contactar com ele, tem algum telefone para o telefone? Sim, eu vou passar o telefone do Ronaldo, hein? É um grande pintor. 331-3417. Não, espera, vamos de novo. 331-3417. 331-3417. É o telefone, se você quiser contratar um profissional para pintar a parede da sua casa, reformar o seu edifício, a sua casa, é só entrar em contato com o Ronaldo, que é um grande artista plástico e pintor de paredes. Agora, Thelma, o seu comentário e sua nota. José Luiz já é de casa, né, praticamente. Então hoje minha nota não vai ser tão boa, porque eu estou a fim de dar oportunidade para quem está começando, está chegando agora. Então a nota para você hoje é 7. 7, ok. Agora é o Gaturama, né? Gaturama. É o sósia de Pedro de Lara. Vamos lá, o seu comentário e sua nota. Ah, você está segurando um copo de quem mesmo? Droga VAP. Isso, a Droga VAP é aquela equipe que atende com muito carinho na pessoa do Celinho, seu proprietário, diretor proprietário, e te forneceu também esse boné.
e os copos. Mais um. E também um relógio para o calor que tirar em primeiro lugar hoje. Ô, Joana. Lindo relógio. Ô, Joana, mais um comentário da Droga Vap. Eu tenho um time aí que joga em toda a região. É o Trileste Futebol Clube, registrado na Federação Mineira. E a Droga Vap patrocina esse time também. Você conseguiu com ele? É. O Celinho tem um coração do tamanho do mundo. É. Ele é uma pessoa finíssima. E quanto à nota do Zé Luiz, a nota para ele é 9. Nota 9. Parabéns. Se o Pedro de lá deu nota 9, é porque o cantor canta bem mesmo. Gostoso. Né? Agora vamos à Érica, que representa aqui a empresa Hiroshima, essa empresa que organiza vendas na sua residência, né? Se uma revendedora, né, uma senhora simpática, uma jovem, bater em sua porta mostrando a revista Hiroshima, atenda bem, porque tem muitas coisas boas ali para você. Érica, a sua nota para o candidato José Luiz. Minha nota é 9. Nota 9! Agora o microfone voltando lá para a Carolina para a gente saber. Não, é com a Thelma. A Thelma vai dar o resultado agora, né, Thelma? Então, Thelma Emerick, quantos pontos conseguiu José Luiz? Olha só, eu vou relembrar que a Gislaura estava com 44 pontos. Isso. E José Luiz conseguiu passar por 2. Então, convidar a Gislaura para voltar mais vezes. A próxima ela pode conseguir o melhor, né? O José Luiz ficou com 46 pontos e vai para o trono. 46 pontos, vai para o trono. Os aplausos de vocês para José Luiz, que assume o trono a partir de agora. E agora, Jonas, antes da próxima atração, nós vamos para a roda da sorte. Sim, mas antes da roda da sorte e atração, eu tenho que agradecer uma pessoa muito importante. Sim. Que é responsável também pelo sucesso desse nosso programa, que é a pessoa da Cici Magalhães, a vice-prefeita. Cici, o nosso abraço. Okay. E recebe o aplauso da plateia. A Cici Magalhães. Aproveitar e mandar um abraço a toda a família Magalhães. Né? Toda a família Magalhães, que está trazendo para Manhuaçu muitas coisas boas. Isto. Aí o sistema de comunicação com a tua aí, não é isso? É, e agora também. Impacto. Agora a emissora de rádio. FM Impacto. Impacto, agora onde você tem um programa diário. Tem um programa na Qual o horário amanhã? Que a gente pode ouvir você pelo rádio, Jonas? É pela manhã. Manhã sertanejo sob o comando Mas do Jonas. Mas qual o horário, Jonas? De 6 às 8 da manhã. Todos os dias, das 6 às 8 da manhã, na rádio Impacto FM, 99,7, é isso? Você sintoniza lá, acha o Jonas falando lá. É isso aí, gente. É, mais uma música. Vamos lá, Jonas, vamos para a roda da sorte. Deixa eu brincar com esse pessoal aqui. Vamos lá. A senhora foi sorteada. Qual o seu nome? Marli Ribeiro. Marli Ribeiro, você vai rodar a roda da sorte. Cadê o Bittencourt aí, né? Que vai ajudar aqui na roda da sorte. Você roda aqui, ó, Marli. E onde parar a roda? Se parar ali, por exemplo, ó, parou na... Quarlibel do Brasil. Aí você vai ganhar um prêmio da Quarlibel do Brasil, certo? Se parar aqui, ó... Rodar de novo, você vai rodar de novo, certo? Nós estamos mostrando aqui, essa setinha aqui para as câmeras, né, que estão ensinando. Ali parou na... Roda de novo. Aí ela vai rodar de novo. Aí a roda parou na Centrolar. Aí a Centrolar vai dar um prêmio. Vamos então, Marli, né? Dá a rodada aí, na roda da sorte. Vamos ver o que você vai ganhar. Qual a loja que vai dar o prêmio para você? Ok. Oi! Parou na... E a Quarlibel do Brasil! A Carolina vai dar o prêmio. A Quarlibel do Brasil vai dar um prêmio para você. Você pode ir lá receber das mãos da Carolina, ok? Aquela lá na porta do júri. Agora, qual o seu nome? Hélio Alves Barbosa. Foi sorteado no auditório? Foi. Isto, vai rodar a roda da sorte. Vamos ver qual a loja que você vai parar. Atenção, atenção, atenção. Oi! Lojão das Fábricas. Jonas Emerick, qual pega o vale comigo e ele chega no Lojão das Fábricas, vale brinde. Recebe o presente. Um vale brinde do Lojão das Fábricas, certo? É só você pegar com o patrão ali, com o Jonas Emerick, tá? Você pode passar para lá. Agora vamos ver a próxima. Qual o seu nome? Ismênia. Ismênia. A Ismênia mora em qual cidade? Maiuaçu. Deixa eu aproveitar e dar um recado para os vizinhos aqui do Cine Dance Show, porque... O nosso programa, ele está sendo gravado todas as segundas-feiras e agora com uma produtora do Rio de Janeiro, uma produtora que tem um sistema interno aqui no cinema, é que muitas às vezes, na gravação do nosso programa, os nossos vizinhos aqui, às vezes estão sintonizando o que está acontecendo aqui ao vivo, né? Então você que mora aqui nas proximidades aqui do Cine Dance Show, de repente você está assistindo as gravações do programa Jonas Emerick Show
proveniente o potencial do aparelho usado aqui nas gravações. Se estiver assistindo e quiser vir até aqui pessoalmente, pode vir, ok? Então, como é que é o seu nome? Ismínia. Ismínia, vamos para a roda da sorte. Vai lá, gira, pode girar. Vamos ver qual a loja que vai dar o prêmio para você. Com força, pode ir com força. Isso, para cima. Ah, mas devagarinho assim, oi. Rodar, como é que é? Perdeu a vez. Ô, Cleber, ela perdeu a vez, mas mesmo assim, leva. Perdeu. Pode ir muito devagar. Ô, ah, mas perdeu a vez. Então, Cleber, fala, Jonas, fala. Ela perdeu a vez, mas leva, mesmo assim, ela leva um é brinde. Isso, um copo, lindo copo da Não, droga. Não, mas ela quer rodar, ela quer rodar. Quer rodar de novo? Roda. Dá uma chance pra ela. Com força, com força. Agora rodou, né? Eu? Lojão das Fábricas, pega novamente, o vale. Novamente, Lojão das Fábricas. Você vai pegar o vale comigo e lá ela recebe o presente. Você vai receber um vale brinde com ele e você tinha dado um negócio a ela antes. O que, que você deu? Antes você ofereceu um outro presente para ela, o que, que é copo? Sim, é um copo da Droga Vap. Copo ou da também Droga Vap. Um da Centrolar, pode escolher. Pode passar, meu querido, muito obrigado. Vem da Droga Vap. Agora é você, qual o seu do nome? Prata Jonas. Supermercado, olha o copo com a Thelma. Jonas, eu estou aqui. Qual o seu nome? Alessandra. Hein? Alessandra. Alessandra. E essa menina? Daine. O que, que ela é sua? Sobrinha. Sobrinha, ok. Ela vai rodar ou você? Quem foi sorteado, você ou ela? Vai, você que é mais forte, vai. Bastante força, força. Vamos ver onde vai parar, vamos ver onde vai para lá. Oi! Centrolar, tem, loja tem prêmios para entregar agora. Centrolar, tá aqui, né? Pode pegar o prêmio da Centrolar agora aí. Pegar nas mãos de quem, Jonas? Na mão da Thelma. Você também foi sorteado, rapaz? Fui. Qual o seu nome? Rainer. O Rainer não pode sortear, não, quem trabalha com a gente aqui, mas tudo bem, tem a sua vez. Roda com força, tá, Rainer? Você que é um garoto forte, vamos lá. Oi, olha aí, vamos ver. Atenção, perdeu a vez. Não, não. Não, não, Farmácia São Miguel. Farmácia São Miguel, aqui na Farmácia São Miguel. Vai pegar um vale comigo e receber o brinde lá na São Miguel. Ok, você também foi sorteado? Qual o seu nome? Diego. Diego. Diego de quê? Vieira da Silva. Diego Vieira da Silva Pinto. Não tem pinto. Não, então tá, roda aí. Já que não tem, roda aí. Não vai parar, não. Oi. Perdeu uma vez, Diego. Aí, perdeu, ah, mas... perdeu uma vez. Mas leva um brinde assim mesmo. Pega um brinde lá da Eletro... da Prata, olha. Do Prata Supermercado. Supermercado um Prata. Vai lá que você ganha um brinde assim copo. Mesmo. Jonas, pega pra ele um copo. Agora, Jonas, agora é com você. Qual a dupla que entra pra cantar? Nós estamos aqui no Jonas, né? Quem é que entra pra cantar agora, Jonas? É Adriane e Adailton. Adriano e Adailton, por gentileza, os aplausos de vocês para Adriano e Adailton, que entra cantando. Apaixonado, tão fora de mim. O gosto do seu beijo ainda em minha boca eu sinto. Forte demais pra se esquecer. Você foi ilusão. Virou paixão. Difícil de esquecer. Horizonte azul. O seu corpo nu no espelho, lembrança de mar.
As luzes da cidade olhando aqui de cima, dão mancha de saudade vestes a neblinas. Loucas fantasias vêm nesse acolchão, buscando meu corpo encontrar o seu. Coração não bate, apanha no meu peito, morto de saudade, choro, não tem jeito. Quero estar contigo no teu aconchego e te falar de amor no toque do meu dedo. Lembrança de nós dois aqui nas seleções ficará forte demais pra se esquecer. Você foi ilusão, virou paixão, difícil de esquecer. Horizonte azul, vermelho, luzes a brilhar. O seu corpo nu, no espelho, lembranças de mar. Horizonte azul. Quem passou pela buzina? Deixa eu fazer uma pergunta para você. Qual o seu nome? Dailton. Pode ficar aí. Dailton. Ô, Dailton, essa música, quem é que gravou essa música? Essa música é de Lucas e Luan, mas o Leandro e Leonardo regravou ela. Leandro e Leonardo? É. Agora, você colocou a sua voz assim, diferente. Ela é cantada desse jeito mesmo? Não, não. Sempre puxa mais, né? Bom, vamos ouvir a opinião do Pedro Paulo, o comentário, o que, que ele achou dessa a combinação da voz dele com a do rapaz aqui. Pedro Paulo, o que, que você achou da dupla, hein? A dupla já esteve aqui outras vezes, né? Ah, já? São bons. Agora, hoje o Adriano vai me perdoar, mas esse tom aí saiu alto demais para sua voz. A segunda parte da música, você não estava aguentando. Saiu alto. Até... Né? Se fosse calor, nós já teríamos buzinado. E qual a nota, mas, que você dá para eles? Como é apresentação especial. Aqui, né? Aí não tem nada. Ah, hoje agora. Isso que estão me perguntando. Aqui eu estou me perguntando, né? Apresentação especial. E eu fiz uma baita de uma confusão aqui, mas de qualquer forma eu queria a opinião do Pedro Paulo. Talvez se baixasse o tom, né, Valtinho? Baixar um tom sim, ou dois. Aí ele vai cantar melhor. Eu estou de férias no programa, o meu patrão aqui me deu férias, né, para uns tempos, então eu não sabia que esses rapazes já tinham cantado aqui, já foram aprovados, e hoje já são atrações do programa, que eu achei a apresentação deles assim um pouco diferente, por isso que eu pedi o seu comentário, tá ok, Pedro Paulo? Paulo, muito obrigado, agora eu vou perguntar para o Jonas. Bom, então vocês, olha, muito obrigado, obrigado a você, e agora entra o próximo candidato ao trono dos calouros, quem vem anuncia é Jonas Emerick. Vem ao palco! Que vem ao palco nesse momento, Tiago e Diego. Qual o nome? Tiago e Diego. Tiago e Diego. Qual é o garoto que foi sorteado aí, né? Pois não, o microfone aqui, querido. Na escada do amor a gente paquerava. Um amor tão lindo, não tinha palavra. Na escada do amor a gente paquerava. Um amor tão lindo, não tinha palavra. DJ, salta de baixo, que em cima é esculacho. Na escada do amor a gente paquerava. Um amor tão lindo, não tinha palavra. Na escada do amor a gente paquerava. Um amor tão lindo, não tinha palavra. Meu amor, você fugiu e eu quase fui atrás. Você gritou de longe, eu não te quero mais. Meu amor, você fugiu e eu quase fui atrás. Você gritou de longe, eu não te quero mais. Eu sou o Diego e canto com muito amor. Eu sou o Tiago e sei que abalou. Eu sou o Diego
Meu amor, você fugiu e eu quase fui atrás. Você gritou de longe, eu não te quero mais. Meu amor, você fugiu e eu quase fui atrás. Você gritou de longe, eu não te quero mais. Quem canta esse rap são dois MCs. Sou o MC Thiago e eu estou aqui. Quem canta esse rap são dois MCs. Sou o MC Thiago. Sou Diego, estou aqui. Na escada do amor a gente bate na barra. Um amor tão lindo, não tinha palavra. Na escada do amor a gente bate na barra. Um amor tão lindo, não tinha palavras. Na escada do amor a gente banqueirava. Um amor tão lindo, não tinha palavras. Meu amor, você fugiu e eu quase fui atrás. Você gritou de longe, eu não te quero mais. Meu amor, você fugiu e eu quase fui atrás. Você gritou de longe, eu não te quero mais. Na escada do amor a gente paquerava. Oh, tão lindo, não tinha palavra. Aquela gata que abalou meu coração. Toda vez que eu te vejo, eu fico gamadão. Na escada do amor a gente paquerava. O amor tão lindo, não tinha palavra. Na escada do amor a gente paquerava. Quem canta esse rap são dois MCs. Sou o MC Thiago. Sou Diego, estou aqui. Quem canta esse rap são dois MCs. Sou o MC Diego. Sou Thiago, estou aqui. Valeu, DJ. Esse rap foi feito pra todas as gatinhas do Maiuaçu. Os aplausos para os dois garotinhos que cantaram rap. Agora nós vamos à opinião do júri, né? Como eu estava de férias, eles entraram como calouros, não é isso, Jonas? São calouros. Agora eu vou ao Pedro Paulo. Aliás, eu vou começar com a Thelma, porque aí é língua jovem. Né, Pedro Paulo, posso começar com a Thelma, né? Thelma, o que, que você achou da apresentação desses dois garotos? Olha só, quem assistiu o último programa viu que eles arrasaram e mais uma vez eu dou os parabéns. Tá? Ah, é a segunda vez que eles apresentam aqui? É, a última vez, inclusive, o Marquinhos prometeu gravar com vocês. Já cobraram ele? Pra passar em pacto, já cobraram? Vale a pena, a galera vai curtir. Então aparece lá atrás o Marquinhos DJ que ele vai... Eu queria falar que eu mais ele não gravamos com o Marquinhos segunda-feira, porque eu mais ele teve uma briga. Eu mais aí nós ele? Ficamos um tempão sem conversar. Mas... Vocês dois brigaram? É, nós brigamos. Vocês nós são irmãos? Colega, aí nós ficamos sem conversar. Aí depois que nós voltamos de novo, aí nós vamos conversar com o Marquinhos. Ó, mas pra fazer sucesso não pode começar assim não, tá bom? Tem que começar na paz e continuar pra um dia ser uma dupla como Marcinho, Goró, Claudinho, Bochecha e estourar no Brasil inteiro. Sucesso pra vocês. Pode falar. Pode. Muito obrigada. Olha só, parabéns pela dança, esse menino arrasa. Não sei se deu pra aparecer aí, pra quem tá assistindo, o pezinho dele. Ele faz um gingado maneiro, né? Ah lá, repete. Depois ele repete. Olha que lindo. Agora, Thelma, deixa eu fazer uma pergunta. Vocês brigaram, quem é que bateu mais? Nós não brigamos não. Hein? Foi só de boca. Nós não brigamos não. Só discutiram? É, nós brigamos na discussão. Não deu tapa não, né? Nenhum. Então tá, mas vamos agora, a Thelma falou tanta coisa bonita a respeito de vocês, agora vamos à nota. Olha só, além de eu gostar também do ritmo, gostei deles. Minha nota pra vocês é 9. 9! Levou 9! Eu queria falar que essa música nós pegamos de canto nenhum. Essa música foi nós dois juntos que inventamos. Parabéns! O que, que tem a música? Eu mais ele que inventamos. A letra da paquera. Sempre você mais ele. Você mais ele somam dois, né? Dois. Isso. Nós okay. Que inventamos essa música. Sim, agora eu vou no José Walter. Sua eu nota, José Walter. Ô Kleber, eu gostei dos meninos e é pela música, né? Sim. Que a letra deles também. Feito por ele mais ele. Isso, por ele mais ele, né? Lógico, né? Então a minha nota para ele vai ser 8. 8, ok. Isso. Vamos a Carolina. Carolina, a sua nota para ele mais ele. Olha, eu não gosto do tipo de música que o Diego mais o Thiago estão cantando, né? Não faz Diego mais o Thiago. Isso. Mas os dois, né, eles são esforçados, estão... E são comunicativos. Isso, são comunicativos, estão se saindo muito bem, assim eles vão longe. E a sua nota?
Independente do que eles cantam ou deixam de cantar, eles vão conseguir porque eles estão se esforçando. A minha nota para eles hoje é 7. 7. Vamos ao Pedro Paulo. O comentário e a sua nota, Pedro Paulo. Parabéns aí ao Eu Mais Ele, né? Parabéns à dupla. A dupla devia chamar Eu Mais Ele, não? Eu Mais Ele, é. Eu Mais Ele. Tiago e Diego, né? Eu Mais Ele. Parabéns, agora o Diego errou aí uma parte, né? Esqueceu, entrou atrasado. Sim. Numa hora aí, né? Então, da primeira vez foi melhor. Hoje a minha nota é 7. 7. Como incentivo e continue, viu? Continue assim, não, né? Tudo bem. Não, não vai falar mais não, vocês falam demais. Ele quer falar de novo, rapaz. É eu que sou o Diego e ele é o Thiago. E você mais ele, né? Eu mais ele. Eu mais ele. Eu mais ele. E você mais ele. Eu mais ele. Ô Pedro, tá batizado o nome da dupla, Eu Mais Ele. Agora, Jonas, pede... Cleber, antes de pedir ao Pedro de Lara para fazer seu comentário da nota, voltando ao Pedro de Lara, por gentileza, o seu comentário é sua nota. Esse Pedro de Lara não tá aquele Pedro de Lara bravo lá do Silvio Santos, não. Eu vou estar com os garotos aí, vou julgar mais pela idade. Eu vou dar 10 para ele. Nota 10. Parabéns. Okay. Você reconheceu que os meninos têm talento e têm futuro, né? Agora a Érica, somente a nota, sem comentário. Quer dizer, gostou dos garotos, né? Todo mundo gostou, gostei, né? Gostei, então de parabéns, a minha nota é 8. 8, ok. Vamos a Thelma com o resultado geral. É a Thelma que vai dar o resultado geral, é isso? Thelma, vamos lá, qual o placar? Quantos pontos os meninos conseguiram? Será que eles vão tirar o Zé Luiz do trono? Olha, sim, só. Ou não, Thelma? Calma aí, só para fazer um pouquinho de suspense. Eu, claro, queria dar um prêmio para uma garotinha que está de olho aqui no copinho da droga VAP. Vamos dar um close nessa menininha. Olha só, a Elisa, olha ali, ó, dá um beijo aqui. Ó. Um beijo. De quem ela é filha, hein? Ela é filha da Márcia, nossa cabeleireira. Nossa cabeleireira. E eu queria aproveitar e mandar aqui o endereço do Salão Ideal com a Márcia, a mãe dessa menininha linda aqui. Ó. É Rua Antônio Velércio, 902, aqui no centro. Você querendo ir lá caprichar um pouquinho no visual, pode ir que a Márcia garante. Salão Ideal, Rua Antônio Velércio, 902. Vou colocar aqui o Guaraná Coroa para Elisa beber no copinho da droga VAP. Toma, Elisa. Olha só, quem estava no trono até agora era o José Luiz com 46 pontos. Eu vou dar os parabéns à dupla que conseguiu passar com 49 pontos. Parabéns, estão no trono agora. Quantos pontos eles conseguiram? 49 pontos. E o Zé Luiz estava com quantos? 46. Vocês dois vão para o trono e recebem os aplausos da plateia. Vamos aplaudindo. Três menininhas que querem cantar, querem dançar aqui no palco. E o Jonas vai recebê-las nesse momento. É Kênia, Michele e Kellen. Por favor, Kênia, Michele e Kellen. Kellen, Kellen, né? Você é quem? Michele. E você? Kellen. Kênia. Kênia! Quantos aninhos você tem? 7. Você vai fazer o que aqui no programa? Nós vamos dançar. Dançar. Então eu deixo com você e o Guilherme. Com vocês três e o Guilherme. Vamos lá, só nas caixas, maestro. Levantar poeira, a bandeira estribeira. Do terra samba é assim, swing, swing, pra você e pra mim. Sinta no corpo a razão de existir. No samba e no samba eu quero ficar. Olha lá, do terra samba é assim, swing, swing, pra você e pra mim. Sinta no corpo a razão. No samba e no samba eu quero ficar. Sim! Yeah.
levantar poeira, a bandeira estrangeira. Vai levantar poeira, a bandeira estrangeira. No terra samba é assim, swing, swing, pra você e pra mim. Ensina no corpo a razão do existir. No samba e no samba eu quero ficar. Meu bem, no terra samba é assim, swing, swing, pra você e pra mim. Ensina no corpo a razão. Joga a mãozinha pra cima, bate na palma da mão. Segura! Nada mal. Vamos aplaudindo aí as meninas do programa Jonas Emerick Show. Aqui, agora eu vou dar um presentinho pra vocês, ok? É, vocês agradaram. Você que calça maior vai levar essa sandália aqui. Muito, essa, é uma, como é que é o nome disso aqui? É da Hiroshima, né? Você consegue comprar isso aqui através da revista, mas você ganhou, tá ok? Você vai ganhar um copo da Drogavap, tá ok? Um copinho. E você vai ganhar um produto para cabelo. Me parece que esse aqui é da Warlibel do Brasil. Eu fico olhando assim no monitor, eu falo assim, olha, eu tenho tanta sobrancelha que o que falta aqui nasceu aqui. Aí, Eu vou acabar com esse problema seu. Me mostra lá, Carolina, porque ela disse que vai acabar com esse problema de calvície. Tá vendo isso aqui, ó? Deixa eu ver aqui. Tá vendo? Pouco cabelo, né? Tá aqui em mim, tá em mim. Isso é por enquanto. Tá em mim, tá? Ah, show! Aí, pouco cabelo. E você disse que tem a solução isso é pra isso aqui? Por enquanto, viu, Kleber? Hein? Nós vamos acabar com esse problema seu aí, é por enquanto. Mas, minha filha, tem muitas pessoas que têm esse problema aqui, olha. É porque aqui ainda não usou os nossos produtos, os produtos da Linete, da Crisbelt, da Lavarene. Acaba com caspa, seborreia, queda de cabelo. Não, eu não tenho caspa, isso, não. Eu tenho falta de cabelo. Exatamente. Nós temos o tônico Nutricap. Como é o nome do produto que eu faço? Tônico Nutricap, da Lavarene. Você falou pra mim que ia me dar um de presente. Isso. E tem um shampoo que acompanha o tônico. E quem tem esse problema, que se quiser adquirir um, qual o telefone para contato? 984-0401. Acaba com o seu problema de calvície e queda, sim, de cabelo. E faz, sim, nascer o cabelo, tá, okay, gente? Ok. Bom, agora sim. Agora eu pergunto ao Jonas Emerick. Jonas, quem é que entra pra cantar agora? Agora essas menininhas do nosso, é, muito Alex, obrigado. Pô. Tchauzinho. Vem tchauzinho. Aí. Tchau, obrigado. Vem quem aí é que para finalizar o nosso programa. Ariston e Tenilson. Participação de Tenilson. Qual o nome? Ariston e Tenilson. Ariston e Tenilson. Quem é você? Ariston. Ariston. Quem é mais que vem? Denilson. Ah, Denilson do teclado? Ah, sim. É, entro como. É calouros, não é isso, Jonas? Microfone pra ele, vamos lá. Participação especial. Boa tarde. Enrosca meu amor, se enrosca em mim. Quanto mais você me agarra de você, eu fico afim. Se enrosca meu amor, se enrosca em mim. Ela puxa, ela coxa, gosto de nós dois assim. Se enrosca meu amor, se enrosca em mim. Quanto mais você me agarra de você, eu fico afim. Alô, Fábio, informando pra gente quanto tempo falta. Ela puxa, ela coxa, gosto de nós dois assim. Desejo é fogo na palha seca. Quem é que não pula cerca de noite pra ir dançar? A gente dá uma rasteira na saudade. É só felicidade até o dia clarear. Se enrosca meu amor, se enrosca em mim. Quanto mais você me agarra de você, eu fico assim. Se enrosca meu amor, se enrosca em mim. Ela puxa, ela coxa, gosto de nós dois assim. Você é o melzinho na chupeta. Você fica careta, tropeço na solidão. Contigo eu vou fundo, deito e rolo. De você eu não discordo, você é minha paixão. Se enrosca meu amor, se enrosca em mim. Quanto mais você me agarra de você, eu fico afim. Se enrosca meu amor, se enrosca em mim. Ela puxa, ela coxa, gosto de nós dois assim. Thank you.
meu amor, se enrosca em mim. Quanto mais você me agarra de você, eu fico assim. Se enrosca, meu amor, se enrosca em mim. Ela coxa, gosto de nós dois assim. Desejo é fogo na palha seca. Quem é que não pula cerca de noite pra ir dançar? A gente dá uma rasteira na saudade. É só felicidade até o dia clarear. Se enrosca, meu amor, se enrosca em mim. Quanto mais você me agarra de você, eu fico afim. Se enrosca, meu amor, se enrosca em mim. Ela coxa, gosto de nós dois assim. Você é um melzinho na chupeta. Sem você fico careta, tropeço na solidão. Contigo eu vou fundo, deito e rolo. De você eu não descolo, você é minha paixão. Se enrosca, meu amor, se enrosca em mim. Quanto mais você me agarra de você, eu fico afim. Se enrosca, meu amor, se enrosca em mim. Ela coxa, gosto de nós dois assim. Se enrosca, meu amor, se enrosca em mim. Quanto mais você me agarra de você, eu fico assim. Se enrosca, meu amor, se enrosca em mim. Ela puxa, ela coxa, gosto de nós dois assim. Os aplausos para o nosso cantor. A nossa coroa, eu ganhei nessa coroa. Essa coroa é sucesso em todo o Brasil e aqui em Maiuaçu e região. Coroa, produtos Coroa. A melhor cola do Brasil é cola Coroa, Coroa Cola. Porque você só pensa em Coca-Cola, Pepsi. Experimente Coroa Cola, o melhor refrigerante do Brasil. Muito obrigado a você. Mais uma vez, os aplausos para o cantor. Jonas Emerick, teremos mais uma atração agora. Quem é que? Sim, quem? Temos mais uma atração especial que é Paulo Sérgio, que vem ao palco. Paulo Sérgio. Por gentileza, Paulo Sérgio. Os aplausos de vocês para Paulo Sérgio. Este é mais uma atração no nosso programa. Obrigado. O microfone é seu e pode começar, hein? Boa tarde. E eu vou continuar dançando aqui com a minha coroa, tá? Gosta de Zezé de Camargo e Luciano aí? Todo mundo? Vamos lá, essa é chonada. Comigo. Não preciso de amor. Eu preciso ser amado. O que eu quero é ter alguém que me queira amar também e fique do meu lado. O que eu quero é muito mais do que andar pelas calçadas à procura de um olhar, de um corpo pra sonhar. Uma nova namorada. E aí? Quero além dos horizontes, mais que uma madrugada. Sol que nasce atrás dos montes, não clarei a minha estrada. Eu não faço amor por fazer. Tem que ser muito mais que prazer. Tem que ser todo dia a grande magia de amar e viver. Amanhecer.
quero além dos horizontes, mais que uma madrugada. Sol que nasce atrás dos montes, não clareia minha estrada. Eu não faço amor por fazer, tem que ser muito mais que prazer. Todo dia a grande magia de amar é viver. Eu não faço amor por fazer, tem que ser muito mais que prazer. Tem que ser todo dia sem cama vazia o amanhecer. Muito obrigado, Paulo, obrigado. Sérgio, pela sua participação especial. Você vai levar uma linda camisa da loja Centrolar. Loja Centrolar presente aqui no programa Jonas Emerick Show. E a obrigado. Gente... Ok, muito obrigado a você. O Sérgio canta muito bem, né, gente? E agora, Jonas, vamos fazer o seguinte, vamos convidar o auditório para prestigiar o nosso corpo de jurados. Nós vamos encerrar, já estou um pouco afônico, né, terminando, tem que entregar a medalha para a dupla, né, que foi a vencedora, né, é a dupla do funk, aqueles... Sim, a dupla vai levar as duas medalhas. E também o relógio da Troca VAP e os copos da... Por gentileza, os garotinhos... Sim, mas antes disso, Jonas, o que eu quero dizer para vocês... Não, esses copos aí são da Supermercado Prata, hein? Da Centrolar já foi. Gente, até a próxima. Francisco Bittencourt, vamos aplaudir. E sempre ligadinho na TV Catuaí, canal 11. Sim. E na Impact FM. Boa tarde, você em casa. Boa todo tarde, mundo aí despedindo do corpo de jurados de Francisco Bittencourt, encerrando o nosso programa. E o Jonas fazendo o seu comentário. Foi um prazer muito, muito grande, mais uma vez, apresentar esse lindo programa pela TV Catuaí. Não deixe ligar na Impact. Amor tão bonito. FM, toda manhã, ali estarei. Daqueles que matam. Sob o comando de Jonas Emerick. Com sabor de saudade. É muito grande. O meu coração está cheio. Meu ex-amor. Está sempre apresentando. Tem coisas que a gente não esquece. Tem a presença do Cleber. Mas você não merece. José Davi, meu abraço. Cantador. Esse corpo de jurado maravilhoso. Bonito. Melhor corpo demais. Mas eu estou sozinho. Vamos voltar pra ele. O rico de amor. Hoje estou tão só. Vai lá! Grande Francisco Bittencourt. Obrigado, Kleber, pela essa oportunidade, camarada. Saudade de você, Kleber. Eu tive um amor, amor tão bonito, daqueles que matam com sabor de saudade. Meu ex-amor, tem coisas que a gente não esquece, mas você não merece tanta dor. Bonito demais, mas eu estou sozinho. Fui rico de amor, hoje estou tão só.